Muito bem, agora estamos aqui no quadro branco, onde você vai acompanhar um momento importantíssimo do mercado. É o nascimento de um candle. Este aqui são quatro candles bebês e ele acabou de nascer. 1 a 2 segundos atrás, o candle anterior acabou de fechar e aí nós temos essa linha no gráfico que é a representação do nosso candle bebê. Bom, a partir daí, o nosso candle bebê ele vai seguir um desses quatro possíveis caminhos, né? O primeiro caminho ele surgir neste determinado preço e fechar em um preço muito superior. Então ele abriu aqui e fechou aqui. Ok? A segunda possibilidade é ele abrir neste determinado preço e fechar muito abaixo. Então ele abriu aqui, fechou aqui. Uma outra possibilidade. Ele subir, descer e fechar exatamente da onde ele nasceu. E uma última possibilidade, muito mais remota, né? Ou muito mais comum também em gráficos muito rápidos, tipo de 1 minuto, é ele ficar exatamente no mesmo ponto. Quer dizer, ele não sobe nem desce e ele surge e morre do mesmo jeito, exatamente no mesmo preço. Então você observa que existem muitas possibilidades ao longo da vida de um candle. Outras coisas que nós não colocamos aqui, por exemplo, é que este candle aqui poderia ter uma sombra, tanto para cima quanto para baixo. Este aqui também poderia ter uma sombra, tanto para cima quanto para baixo. Enfim, várias configurações possíveis. Então, o candle é uma representação gráfica do preço, né? É a marcação gráfica do que aconteceu no preço num determinado período de tempo. Mas mais importante do que isso é você entender que o candle é uma disputa entre os dois únicos participantes do mercado. Quem são esses participantes? Ou são os ursos? Ou são os touros? Então não importa se você é um grande banco, uma firma de trading, um trader de varejo como nós, um software, uma firma de hipertrading, um hedge fund, uma empresa de celulose que está buscando proteção no mercado, alguém que está vendendo, alguém que está negociando contratos futuros de commodities e está usando instrumentos financeiros para isso, né, como moedas. Não importa, você vai estar em uma dessas duas categorias. Ou você faz parte dos ursos, ou você faz parte dos touros. E o candle, que é a representação do que acontece dessa disputa, dessa briga, dessa eterna luta entre ursos e touros no mercado, ele é tão importante que vários e vários livros já foram escritos a respeito deles. Livros de 300, 400, 500 páginas, né? Livros, inclusive, com sequências. Tudo isso tendo como assunto principal o candle. Inclusive, eu acredito que o candle é o instrumento, é a representação gráfica financeira que tem os nomes mais bacanas de todo o mercado. Você quer ver? Observe esses candles aqui que eu desenhei para você no quadro. Este aqui, por exemplo, possui um nome bacana de. É o martelo. Este aqui. É o enforcado. Estou abrasileirando os nomes, ok? Esses aqui, o martelo invertido, ou a estrela cadente. Este aqui é um nome muito maneiro. É o Maroboso. Essas duas crianças solitárias aqui no cantinho são os Spinning Tops. E estes são apenas algumas dos mais de 300 possibilidades de nomes, não apenas solitários, mas também em conjuntos de 2, 3, 4, 5 candles. Então você pode ter padrões de candles aí com diversos nomes. E aí eu te digo,
Para que exatamente tudo isso serve? Né? A ideia é que você possa escanear o mercado, você possa olhar um gráfico de preços e você consiga escanear esses padrões, você consiga enxergar esses padrões e a partir deles você tome decisões com base nas análises que são feitas nesses diversos livros. E eu digo para você que isso tudo aqui é basicamente inútil. Né? Nenhum ser humano vai ser capaz de decorar ou utilizar de forma realmente prática todas essas informações aí que você vê a respeito de candles, ok? Então, o que eu digo para você é o seguinte, a partir de agora eu quero que você esqueça tudo isso aqui. Você esqueça essas informações excedentes, você limpe a sua mente e você comece a enxergar o candle de uma única forma. E a forma como você deve enxergar é o candle sendo uma briga entre ursos e touros. E essa briga é que você tem que analisar. Ok, então nós vamos pegar agora e fazer uma definição melhor a respeito dessa luta que existe aí no mercado. Bom, agora você está vendo dois candles na tela, que no item anterior nós classificamos eles como marobosos, e eu quero que você esqueça essa definição a partir de agora. Este aqui é um candle, talvez não apareça direito para você aí, mas é um candle na cor vermelha. Para mim, identifica um candle de baixa, né? E este aqui é um candle azul, que para mim identifica um candle de alta. Né? Este é o padrão que eu utilizo no curso de Forex Online. E eu quero que você entenda que este candle aqui é, na verdade, uma representação gráfica de que os ursos estão dominando o mercado. Ok? Então, domínio. Ursos. E ursos é sinônimo de quê, gente? Vendedores. Por que que eu sei que os ursos estão dominando o mercado? Porque a leitura do preço está me mostrando isso, né? Então eu tenho um preço que abriu aqui. E ao longo da vida desse candle, os ursos tomaram o controle. E observe onde eles levaram o preço até aqui. Ok? Então isso identifica os ursos vencendo a batalha no mercado durante a vida desse candle. Esse candle pode ser um candle diário, semanal, mensal, horário, 15 minutos, 4 horas, 8 horas, não importa. O que ele identifica é apenas isso. Né? A leitura que você tem que fazer é o seguinte, eu tenho um domínio dos ursos acontecendo aqui. Já do lado contrário, eu tenho o quê? O preço saindo desta posição e chegando nesta posição. Por que isso? Porque eu tenho o controle dos touros. E touros é sinônimo de compradores. Então, ao longo da vida desse candle, os compradores abriram o preço aqui, tomaram o controle do mercado e conseguiram levar o preço aqui, fechando lá em cima. Certo? Então, os compradores estão dominando o mercado. E neste outro caso, os vendedores estão dominando o mercado. É simplesmente isso. Esqueça todas as outras informações que você já recebeu a respeito de nomenclatura de candles. O que eu quero que você passe a fazer a partir de agora é que você leia o candle, que você leia o price action. E price action é isso. É você ler o que está acontecendo no mercado agora. Bom, agora eu vou desenhar para você uma sequência de candles. Considerando que todos esses candles são candles baixistas, a pergunta que eu te faço é, quem domina o mercado? Está muito claro que quem domina o mercado são os ursos, não é mesmo? Mas o que que identifica esse domínio? Um dos pontos é exatamente o que nós já acabamos de falar, são os candles baixistas. O outro ponto são as máximas dos candles cada vez menores ou cada vez mais baixas, elas estão descendentes. O outro fator são as mínimas dos candles cada vez mais baixas, cada vez menores. Então, candles baixistas com domínio preponderantemente dos ursos.
com mínimas cada vez menores e máximas cada vez menores ou mais baixas, indicam que não apenas esta tendência é baixista, né? Que nós estamos numa tendência baixista, mas que esse controle dos ursos é um controle forte. E agora nós vamos fazer a representação contrária. Quem domina o mercado agora? Considerando que esses são candles altistas. Os touros, não é verdade? Vamos escrever ursos aqui. E o que identifica que os touros controlam o mercado e que estamos diante de uma tendência de alta forte? Olha as mínimas. Cada vez maiores ou mais altas. Olha as máximas. Cada vez maiores ou mais altas. Então você tem aí a representação do que é uma tendência forte predominada ou por ursos ou por touros, ok? E isso vai ser importante para que você aprenda o que eu quero te ensinar um pouco mais adiante. É você identificar quem domina o mercado, se esse domínio é forte ou não. Ok? Então vamos adiante. Considere agora que você tem diante de você uma faixa de preços. Tá? Essa faixa de preços eu estou chamando de zona SR. Na verdade, zona SR é a diminuição de zonas de suporte ou resistência. Você já deve saber que zona de suporte ou resistência é um local onde os preços encontram compradores ou vendedores dispostos a entrar no mercado e segurar o preço naquele patamar. Então, quando você tem uma tendência baixista chegando numa zona SR, ela de fato vai servir como uma zona de suporte. Por quê? Ela está vindo de cima e a tendência é ela suportar os preços. E quando você tem uma tendência altista chegando numa zona de suporte e resistência, ela tende a funcionar como uma zona de resistência, porque ela tende a resistir à ultrapassagem dos preços. Então é por isso que é uma zona SR. Então, quando você tem uma tendência baixista chegando nela, neste patamar de preço, né, nesta zona que não é mágica, né, na verdade ela é um local onde existe uma tendência maior a você encontrar em determinado momento vendedores, em determinado momento compradores, e a gente vai ver essas zonas aí no gráfico, podem ocorrer sinais que identifiquem que o controle está mudando de lado. É isso que nós chamamos de indecisão. Então, o que a gente espera... E isso, preste bem atenção, isso aqui é o cerne do método, né? São as zonas de suporte e resistência. O que você espera ver quando você tem uma tendência precedente, tanto baixista quanto altista, chegando numa zona SR, é uma indecisão. Você espera ver vendedores ou compradores entrincheirados ali, dispostos a entrar no mercado e, quem sabe, tomar o controle. Então, se você tem os ursos chegando na zona de suporte, ali você tende a encontrar compradores querendo entrar e segurar o preço naquele patamar ou, quem sabe, tomar o controle, ok? E o contrário também acontece, né? Quando você tem os touros chegando nas zonas de suporte e resistência, aí vai ser uma resistência, esperamos encontrar ali vendedores dispostos a tomar o controle do mercado. E tudo isso fica registrado no gráfico. Aonde? Nos candles. E é por isso que você ler os candles é muito mais importante do que decorar nomes de candles, do que procurar padrões de candles. Okay? Se você souber o que você está procurando, você vai ver isso acontecer no candle. E quando você achar o que você está procurando, você estará preparado para operar de forma totalmente e absolutamente lógica, sem necessidade nenhuma de qualquer tipo de indicador ou outro tipo de ferramenta que não seja apenas o seu cérebro analisando o que está acontecendo no mercado. E eu quero agora representar para você como seria essa chegada aqui numa zona de suporte e resistência. Vamos pegar uma tendência, analisar e você vai ver como é que isso acontece.